presença, na antevéspera da Santa Catarina, temos o privilégio de apresentar um livro de João Pedroso Almada. Eu vou começar aqui com uma coisa muito simples. A minha esposa, filhos, netos, nora e genro, que sempre me apoiaram e encorajaram na aventura de trazer o passado para o presente, bem como a memória da minha filha Teresinha. Nós hoje falamos em instituições. A escola é uma instituição, a Casa do Povo, que ainda existe, é uma instituição, a Câmara é uma instituição, as juntas de freguesia são uma instituição, as associações de caráter diverso são instituições. Temos um tempo, vamos dizer de uma forma simples, muito tecnológico, em que podemos aceder a quase tudo, e não vou dizer tudo, eu vou dizer a quase tudo, de uma forma quase momentânea. Mas essa forma quase momentânea de aceder a quase tudo, por vezes, é bastante ilusória. O livro não é. O livro, por mais densidade que tenha, por mais conteúdo que tenha, por mais informação que tenha, nós podemos ter na mesa de cabeceira, no quarto de cama, podemos assinalar as coisas que nos dizem, mas sobretudo um livro, além da história, do facto que quer narrar, ou da coisa que quer chamar a atenção, e esse tem uma coisa particular, e está aqui escrito logo na primeira página, trazer o passado para o presente. Mas trazer o passado para o presente, para além de ser sempre uma aventura, é também a oportunidade daqueles que vão vir, e que nem sequer se calhar estão entre nós, de poderem revisitar o que foi o passado, o que é o presente, e o que pode ser o futuro, que tenham bem, que tiram parte do seu tempo, da sua existência, para a escrever, para a reeditar, para que ela fique, para quem quiser, finalizá-la. E esse é o contributo que eu acho que importa neste momento enaltecer do João Pedroso Almada. Boa noite a todos. Excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara, excelentíssimo autor, Sr. João Pedroso. Uma palavra especial à família aqui presente, minhas senhoras e meus senhores e demais autoridades aqui presentes. Estou com muito gosto aqui hoje. Celebramos quase uma trindade que não é santíssima, mas o aniversário da Sociedade de Estímulo, nas vésperas do feriado municipal e, em concreto, este terceiro evento, que é aqui uma apresentação pública do livro Anais do Município da Calheta de São Jorge, 1885-1910. É uma edição que aguardava esta partilha pública, estava prestes nas vésperas da pandemia, portanto tivemos este ano e meio, dois anos, a aguardar este evento e, portanto, também com esta espera, torna-se para mim ainda mais gratificante estar aqui convosco no dia de hoje. E este meu gosto justifica-se por três motivos. O primeiro é porque o Sr. João foi meu aluno na Universidade dos Açores. Trabalhámos juntos durante muito tempo e foi um projeto e uma caminhada extremamente interessante, pelo menos da minha parte foi muito gratificante, creio também que foi uma experiência muito interessante que tivemos das várias perspectivas e, portanto, estou aqui com muito gosto para reatar esses laços, porque a universidade é um momento muito importante, mas também para aquilo que fica, para além destas lides académicas e destes estudos também, às vezes vale até mais do que propriamente os três anos que hoje em dia duram as nossas licenciaturas. E além de mais, é muito importante ver um aluno nosso pegar na sua licenciatura e ter uma ferramenta e para ir para além daquilo que ela capacitou. Ou seja, um aluno que não fica estático, não fica estagnado e que usa a licenciatura em prol da comunidade. E isso é uma satisfação ainda mais acrescida. Mas o meu motivo também de satisfação, para além desta componente pessoal, diria eu, é o facto também de que este trabalho é uma análise sobre a história local.
E a história local é preciosa no âmbito da história geral. Não eu, também, como já foi dito, que haverá outros volumes a serem preparados. Fico muito satisfeita com isso, porque eu tenho a ideia que quando nós chegarmos no final destas obras e conseguimos, por exemplo, percorrer praticamente, se calhar, todo o século XX até 1974 e conseguimos articular o que se passou com a caneta, os tijolos são as pequenas pedras que vão fazendo este muro que nós vamos construindo todos os dias. Senhor Presidente da Câmara Municipal da Caneta, Excelentíssima Senhora Doutora Susana Duarte Costa, minhas senhoras e meus senhores, começo por agradecer a presença de todos neste ato de apresentação e do lançamento do meu primeiro livro do Planalto do Município da Caneta São Jorge, em particular aos que vieram de fora da ilha. A publicação deste meu primeiro livro é um sonho e há muitos anos tornado agora realidade. A sua elaboração passou por uma gestão morosa e difícil até chegar à luz do dia. Com a sua conclusão, passou a fazer parte da minha história pessoal. Como disse, a sua elaboração foi morosa e difícil porque é a primeira vez que me abalanço a realizar um projeto desta envergadura e obedecer a regras e critérios que eu desconhecia e tive de aprender, e também porque tive de quebrar algumas barreiras psicológicas dentro de mim. A realização deste projeto contou com a amizade e ajuda de várias pessoas, a quem quero aqui agradecer. As minhas primeiras palavras são de sincero agradecimento à Senhora Doutora Susana Goulart, de quem tive o privilégio de ser aluno na Universidade dos Açores, pelas sugestões e incentivos que me deu ao longo de todo o desenvolvimento deste projeto, bem como da benevolência das palavras que me dispensou e comentários que teceu no prefácio que fez parte do referido livro. Agradeço também ao Sr. Presidente da Câmara Municipal da Caneta, Dr. Décio Natálio Almada Pereira, pela colocação do Arquivo Municipal à minha disposição e o apoio prestado à publicação do livro atrás referido. Às funcionárias camarárias, Sra. Paula Maria Azevedo Silva, Lina Maria Ávila da Silveira Brasil e Ana Paula Betancourt de Amaral, pela sua colaboração na procura do livro das atas, e ao Sr. Dr. Pedro Jorge Pascoal Ferreira de Melo, pela sua ajuda na escolha da gráfica, no acerto do índice remissivo e da paginação. A todos quero expressar o meu muito obrigado. O financiamento da publicação não foi tão bem fácil, por se ter verificado dúvidas sobre a incompatibilidade parental entre mim e o Sr. Presidente da Câmara Municipal, e foi ultrapassada pela assunção de edição pelo Instituto Histórico da Ilha Terceira, a quem agradeço na pessoa do Dr. João Maria Borges da Costa de Sousa Mendes pela sua compreensão e disponibilidade. Quero também agradecer à Coimbra, Companhia Gráfica dos Açores Limitada, na pessoa do Sr. Luís Guilherme Medeiros Moura, pelo seu excepcional profissionalismo e amizade. Finalmente, a minha mais profunda gratidão, que é devida à minha família e amigos que me apoiaram durante o muito tempo que este livro exigiu. Tenho. Thank you.